Voltamos. Tivemos uma pequena queda de energia aqui, mas estamos de volta aí. Agora tem que abrir tudo de novo, abrir o jogo, abrir a revista. Vai demorar um pouquinho agora. Dá uns minutinhos aqui, gente. Já tô quase concluindo aqui as cargas. Demora um pouco para carregar só. Pronto, já tá aberto o jogo. Agora eu vou abrir a revista. Na página 40 e 50 já estava. Ativar aqui já, fazer, deixar no esquema. É a parte mais difícil do jogo, a gente tá na. Deixa eu só ver o que que era no boneco de neve que eu tinha que fazer. Se eu tivesse energia só para a arma de 3 tiros, eu tinha matado ele rapidinho, né? Paulo Coacegamer. Cheguei atrasado. Paulo Coacegamer. Mas cheguei. Paulo Coacegamer. E esse Ghostbusters? Trio Elements Vigalgames 1978 Snow Live Streaming Retro Ghostbusters Super Estratégia Mega Drive Ação Games Jogo da Velha 4 Agosto de 1991 Parte 5 Paulo Coacegamer.
A TV está na Rede Brasil hoje. Paulo Quartegamer, tu estás sem voz. Cliquei no errado. Eu não sei por quê. Deixa eu ver um negócio aqui. Paulo Quartegamer. Aí, agora ajustei. Ah, maravilha. Já sei o que que era. Eu cliquei no errado aqui, desculpa. Você vê? É porque piscou a força aqui, aí eu fiquei sem muita ação aqui. É, vamos lá. Paulo Quartegamer. Acontece sem estresse. Paulo Quartegamer. Desculpa ter abandonado a live aquele dia e que chegou o chefe, ha ha ha. Para de defender, seu puto. Aí, que cuzão! Ah, não foge, lazarento! Ah, muito putaria, mano! Ah, mano, o cara encostou em mim, ele teve a manha. Paulo Quartegamer. Não lembro disso no filme, kkkk. É porque esse jogo não é 100% baseado no filme, né? Ah, meu Deus. Ô, louco!
Paulo Costa mesmo. Ele tem padrão de ataque ou aleatório? Não, ele tem um padrão de ataque aqui, mas eu tô perdidaço. Tá quase no fim, ele tá no amarelo. Aí, o duro é isso. Ai, não. De novo. De novo o botão errado, meu. Droga, não mostra mais essa merda, não. Pronto. Ah, meu Deus. Ah, vai começar as putarias já. Ah, já começou já. Ah, mano. Vai começar com as putarias já, de novo. De jeito que tu falou, me lembrou o Dr. Pimpolho ao meu de novo. Ah, mano. Dá licença, vai tomar no cu, mano! Se faltou, fala o Sileide vai se fuder, meu. Meu Deus! Ah, deixa de ser... Ah, não acredito! É muita apelação, eu. Apelar esse chefe. Muito, muito mesmo. Aí, ó. Tomar um cu, mano. Deixa de ser cuzão. Ah, ele fica lá em cima no alto da tela pra mim não acertar no chapéu dele. Aí me fode. Paulo Costa mesmo. Ah, muito cuzão. E o vídeo da vitrola lá do L. Aí eles concluíram a vitrola? Paulo Costa mesmo. O que vale é o chapéu. Ah, meu Deus. É, o que vale é o chapéu.
A cenoura. Agradeceria se acertasse, né? Paulo com a cega mesmo. Ainda não mais pintarão e montarão. Eu acho eu não vi direito. Tava fazendo uns bagulho. Paulo com a cega mesmo. Puxa, se ficou top. Ah, você podia morrer, né? O tanto de tiro que eu já dei em você, já era pra você ter morrido já paixão. Ah, morre! Ah, por que você não morre? Paulo com a cega mesmo. Jogo pra criança, né, caca? Ah, pra criança mesmo. Pra criança ficar puta da vida. Pera aí, só um minutinho. Deixa eu só ouvir esse áudio aqui. Pronto, era só a namorada falando alguma coisa pra mim. Já ia dormir. Paulo com a cega mesmo. Tá esfriando aqui e choveu. É, daqui tá dizendo que sexta-feira vai começar isso. Ah! Apelão. Ah, oh, mas me acertaram ainda! Paulo com a cega mesmo. Como te acertarão? Olha, que putos! Nossa, tem 5 na tela. Como é que pode, meu? É muita apelação agora, meu. Nossa, ele de último. Olha, aquela hora eu acertei tão fácil. Mas não tá dando certo, não. Eu tenho que ser preciso no negócio, meu.
Não, vai toda energia. Eu não posso desgastar no começo. Esperar ele chegar lá pra frente. Ai, morri porque eu não vi energia. Mas já peguei o esquema já. Ai, morreu. É, um golpe já tem que recarregar. Senão eu não vou conseguir. Paulo Coacegamer. Mais e mais fácil com esses três tiros. Sim, é mais fácil com os três tiros. O problema é que tá, eu tô com metade da energia desses três tiros. Aí isso que me ferrou. Porque eu não consegui pegar e encher a energia. Mas vou conseguir. Ah, mano, já putaria. Paulo Coacegamer. Bigal no seu tempão e morreu. Ai. Pá! Não, não. Pô, eu tô pausando o jogo, caceta. Ai, sacanagem. Aí acaba a arma. Pera aí, o que eu posso fazer é jogar a bomba para me livrar desse. Aí acabou a energia. Ah, que merda. Aí fodeu. Oh, cenoura lazarenta. Eu quero acertar o bicho, caralho!
Eu gosto quando eu entro na tela já morrendo. Não. Ô, mas pode deixar eu acertar você? Pelo amor dos meus filhinhos? Ah, morre! Tá um louco lá, chega mesmo. Tá louco. Ah, louco, viu? Ah, meu, por que que você não morre? Ô, louco! Pela ação, hein? A mãe tá bem, viu? Olha, que puto, mano. Paulo Cortega mesmo. Hitbox cagada. Ah, não, putaria. Sai daí! Não! Morreu! Milagre que morreu. Peguei de primeira ainda, esse filho de uma puta. Aleluia! Bigalgamis 1978. Sons Paulo Coacegamer. Mas a tua hitbox tá cagada. Oi? A minha inbox tá cagada? Ah, hitbox. A hitbox desse jogo é uma merda. Ué, cadê os sons? Ah, saiu. Paulo Coacegamer. Hitbox. É, a hitbox mesmo. A menina não sabe ler, não. Eu. Cara, eu vou tomar uma água ali embaixo e já volto, cara. Fique aí com a. Deixa eu ver se tá no esquema aqui. Eu volto aí em 3 minutinhos eu volto. Paulo Coacegamer.
louco a cega mesmo. Saudade do bom e velho PS1, né? Rapidinho já volto. 3 minutinhos, eu estou de volta. Paulo Coacegamer. Muita saudade.
Tô de volta. Bora lá, amiguinhos, bora lá. Ô, Paulão, você tem que estar cadastrado no Steamholics. No Steam. É, no Steamholics. Se você não tiver cadastrado no Steamholics, ele não mostra na tela. Bom, estamos perto do fim agora. Faltando 3 fantasmas para serem mortos. E pelo esqueminha aqui embaixo. Dessa. Opa, passei. Essa folha aqui. Eu tenho que ir até a planta carnívora, que é a mais próxima desta que eu estou agora. Pegar o sobe e desce, passar por pela escadaria. Que tem uma queda gigante na parte final. Até a planta carnívora. Vamos ver se eu consigo chegar na planta carnívora então agora. Paulo Coacegamer. Top a propaganda aí da Vídeo Leste. Ah, gostou? Ah, o bichinho me sacaneou, mano, tirou minha energia. Não, não era pra cair. Paulo Coacegamer. Sacanagem. Oh, meu Deus, sobe! Tá com dificuldades. Putz. Oh, caiu de novo. Paulo Coacegamer. Hoje estou muito feliz. Pois. Mano, esse bagulho tá. Esse barbichinho azul tá de sacanagem comigo, né? Aí, que filho da puta. Ah, bicho azul. Aí. Bosta! Ah, não. Para de me empurrar. Não era pra você me empurrar, não. Paulo Coacegamer. Minha net bugou. Oh, meu Deus. Paulo Coacegamer. Pelo amor. Aí, mano, tudo é pra tirar energia. Meu. Olha, o hitbox é muito merda desse jogo, meu Deus.
Oh, meu Deus. Ó, louco! Bicho nunca me ataca, dessa vez resolveu me atacar. Ei! Merda! Nossa, eu quero ver eu passar com isso tudo de energia. A planta carnívora, agora ferrou. Bem que eu passei bem aquela hora, né? Passei com essa arma aqui. Mano, eu não tenho nada. Paulo com a cega mesmo. Nossa! Foi a vida. Vou pegar continue nessa tela, não tem jeito não. Aí, já era. É uma gusparada dela, já morro. Aí, já era, morri. Não, vou de continue mesmo, não tem jeito não. Não tem jeito não. Não tenho como comprar arma mesmo, já tô com toda a maioria das armas aqui. E 1030 de dinheiro. Não, não era pra cair, cara. Calma com a cega mesmo. Ganhou uma conquista. Ganhei, ganhei. Oh, mas eu esqueço que esses bichos da respawn. Ai, cai de novo. Puta que lá merda. Paulo com a cega mesmo. Anos 90 ouviu que tem respawn. O geleca aí. Ai, eu tenho que pegar aquele geleia. Não, não tenho que pegar ele não. Ah, não. É não, é na outra. Eu tenho mica. Aqui é do geleia. É. Meleca. Foda-se.
Pronto. Agora vai, hein? Abre a boca, minha filha, pra tomar bomba. Errei. Nossa, tô errando várias. Não, pera aí, começar de novo aqui. Sacanagem. Tá, não tô acertando ela. Ai, meu Deus. Oi, ela me enganou. Não pegou. Oi, abaixa, fica abaixado, fio. Errei. Que vacilo. Morreu. Ah, difícil. Ou entra num acordo, né? Thank you.
só um louco assim. Caramba, plantinha chata! Ah, eu tô esquecendo de uma coisa. Tá um louco aspega meu. Essa planta carnívora é mais chata que a do Mario, ha ha ha. Não, tem que ficar no esquema mesmo. Eu ganhei a dela no esquema aquela hora. O problema é que nessa tela resolveram fazer ela hiper difícil. Não sei porquê. Putaria? Tem que acertar onde nela aí. Quando ela for pra fechar a boca depois do tiro, eu tenho que atirar nela. Só que eu não posso tomar esse tiro. Se eu tomar esse tiro, é metade da energia. Aí, já era, metade da energia. Tem hora certa pra acertar nela. Tá um louco a cega nele. Pra que tal difícil? Pra que tão difícil? Pra não chegar no fim do jogo. Pra você ficar se matando milhões e milhões de vezes, tá tentando chegar no fim do jogo. Nossa. Tá um louco a cega mesmo. Isso que era jogo pra criança, ha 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 ha. Eu tenho que ficar muito esperto na hora que ela abre a boca. Tá um louco a cega mesmo. Porque na época videogame era pra criança e adolescente. Tá um louco a cega mesmo. Não tinha um público adulto. Ah, sem chance. Bem-vindo, Léo underscore retro underscore gamer smile. Oh, obrigado, Léo. Seja bem-vindo aí, cara. Meu, essa porra, ela não tem um time, mano. Eu tô contando o time dela e tá tudo fora, mano. Planta piranha, mano. Abre a boca, filha de uma política. A planta biscate. Muito biscate. A
Aí, acertei! Aí, acertei outra! Mano, eu juro que se for uma capa de jornal esse final de jogo, mano, eu me... vou ficar muito bravo, mano. Isso. Ai. Aí. E já ficou amarela. Ai. Já tá ficando vermelha. Ai, errei. Abre a boca, sua vaca. Ai, que puta! Ah, me pegou. Ai, morri. Abre a boca, sua biscate. Aí. Ai, errei. Ai, meu Deus. Ô, oh, respawn do cacete, mano. Esse jogo é muito. Olha, respawn maldito. Olha lá. Aí ele muda a tática de jogo. Aí, mudou. Abaixa!
Não, não é pra pular não, filho. Ô, oh, merda, o tiro foi pro outro lado. O tiro tá indo pro outro lado, caceta. Ah, meu Deus! Ah, não! Abre a boca, puta! Favela Gamer. Grande favela. Oh, meu Deus do céu. Boa noite, rapaziada. Fala, amiguinho. Paulo Costa Gamer. Noite. Gabriel Mugenblogger. Oh, meu santo, esse jogo tá difícil, viu? Aí, acertei essa buçanha. Abaixa, meu filho. Tá difícil de você ficar abaixado? Na paz, arroba Gabriel Mugenblogia. Ô, meu santo, tá de foda. Ô, meu pinto. Ô, meu santo, vai direto. Vai no esquema, meu Deus. Paulo Coace Gamer. Tudo numa boa, arroba Favela Gamer. Ah, puta que pariu, mano. Entra no esquema, planta maldita. Gabriel Mugenblogger. Atira de abaixado, acho que dá pra... Não pega nela, não pega, já tentei. Favela Gamer. Tamo reto. Tava no Mega Drive jogando Phanax Star 4. Joga o nosso. Ai, meu Deus. Jogão é esse aqui, mano. Isso aqui é um jogão, mano. Um jogão filho da puta, é isso que ele é. Olha que porra. Aí, acertei essa vadia. KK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 K
Vamos, planta biscate, morre logo. Ô, plantinha biscateira, meu. Por que que você não morre, lazarenta? Ei! Ei, obrigado, hein? Mano, como é que você levantou na hora errada, meu? Meu Deus do céu! Caramba! Paulo Fonseca mesmo. Um locker no rastejo, kkk. Mano, os negócios tá defendendo ela. Ah, biscate, morre! Oh, mas mais um que você tá... Eu nem vi que tinha acabado a energia da arma. Eu tô tentando dar tiro a longa distância e não vai pegar mesmo, porque ela não tem força. Ai, meu Deus. Ei. Ah, não. Deixa de ser apelão! Ah, que putaria de jogo, mano! Ai, ai, o bagulho em cima de mim! Ai, meu Deus! Mas obrigado, hein? Morre, desgraçada, planta maldita.
Oh, até que enfim você morreu, Lazarenta. Oh, peguei de primeira ainda o fantasma. Lazarento. Foda uma puta. Agora tem o pior do pior dos inimigos que eu tenho que carregar a energia todinha da arma. Que é o inimigo da cara de fogo. O inimigo da cara de fogo, eu vou dar uma volta agora. Nossa, eu quero ver chegar lá. Que bonito. Mas eu não acerto esse pulo mesmo, hein? Ah, obrigado, hein? Vai embora, vai nessa bolsanha. Vem cá, ô geleca! Ah, ainda bem que eu não caí no buraco, hein? Energia. Melhor ficar sem. Ô, meu fio. Ah, mas esse cara tá de putaria, né? Nossa, é pra chegar sem energia mesmo, né? Oi, é isso? Ah, meu, vou tomar dano. Puta que lá. Quando não é ainda, é na volta? Vou ter que tacar fogo nessa bosta. Hã? Ah, tem um time. E agora chegou a pior parte, eu sem energia. Nossa, eu quero ver o que eu vou fazer aqui. Ha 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 ha!
Olé! Oi, dois. Porra! Mano, essas lágrimas. Ai, droga. 1.400. Ah, não. Bosta! Ah, não! Caralho! Oh, mas apelou, hein? Ah não, essas minhocas, mano. Defendeu ainda. Putz. Ah, pula! Ah, caralho, mano. Tá foda assim a energia da arma. Ah, baixa, né? Ah, agradeceria se viesse de outra forma, né?
Ah, não, não é pra você ficar agachado, pelo amor de Deus. Mas que bosta que vem essas largatinhas. Nossa, pegou no ar. Ah, pegou ainda. Ah, naquele. Na parte que veio esse bicho aqui tinha uma vantagem de tela. Por isso. Caceta. Aí, já mudou de cor. Agora tá quase no fim. Aí, eu também, já tô quase no fim. Tiro de misericórdia ali, hein? Eita! Oh, duas vezes! Sacanagem, hein? Ô, louco! Ah,
Vai, tá apelando, hein? Tá, tá apelando. Porra, tá apelando mesmo. Foda é que o bagulho é tão aleatório que eu não sei de que lado que tá vindo. Ah, que bosta! Abaixa! Ah, veio duas vezes e matou eu. Puta que lá pariu, mano. Ah, toma no cu. Nossa, escapei ali por um triz. Porra, não pegou nenhuma. Caralho! Ah, nenhuma! Ah, mas tá de putaria mesmo, hein? Ah, não! Aí, agora pegou uma. Aí? Oh, mas tá difícil, viu? Ah, meu. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho mata. E não morre os bichos no chão, não. Joguei a bomba de bobeira. Ela gospe o bicho em cima da gente. Ah, não tá de brincadeira. Mano do céu. Pelo menos são mais dois, né? Oi! Boquinha linda! Ô, boquinha, vamos lá, chega no fim, vai! Lindo! O bichinho que me matou! Oh, mas que buceta quadrada! Podia morrer, né? Falou com a cega mesmo.
Essa boquinha sucospe ontem beija, ha ha ha. Morreu. Puta, faltava pouquinho pra morrer. Nossa, tá faltando muito pouco pra morrer. Agora tá no mínimo. Morreu. Aliás, já morreu. Morreu bonito ainda. Já era, foi de primeira. Trabalhoso. E agora, hein? Agora chegamos à parte crucial do jogo, que é a parte final. Com duas vidas, duas bombas, um frango. Tá bom, acho que dá pra passar no final, hein? E agora o inimigo final é a Janna. E a Janna em duas partes ainda. Perder um pouco de energia atravessando pelas costas para ficar nas costas dela. Paulo com a cega mesmo. Bem na cabeça do pássaro. Agora vai, hein? Agora nós vamos ver o final desse jogo, hein? Ah, eu tô com a arma errada. Morreu de primeira. Paulo com a cega mesmo. Curioso pra ver o jornal. Ah, eu vou ficar muito puto se for só um negócio de jornal pro final do jogo. Ô Paulo, eu tô no... Eu nem sei se eu tô no Discord, esqueci. Paulo com a cega mesmo. Eu tô no Discord, se você quiser entrar final, e... Que não seja uma foto no jornal. É, típico de caça-fantasma, né? Igual foi o do Nintendinho, que eu joguei aquela merda de jogo. Ah, não! Ah! Tá de brincation mesmo, né? Puta que lá merda. Ah, eu tenho um cacto, filho de uma puta aqui. E aí? E aí, Paulão? Firmes? Puta, seja energia. Energia da arma. Maravilha. Ah, joguinho top. Joguinho pra criança. É. Tô só 5 lives fazendo, 2 horas por dia. Hoje eu estiquei, mano. Hoje é o fim do jogo. E cheguei no fim do jogo já, hein? Sim.
Aí fodeu, aí fodeu. Olha só a tela. Olha a cara da indivídua monstra que colocaram no jogo, mano. Esse jogo ele tem metade do enredo, uma parte do enredo do filme e uma parte inventada. Não, uma parte original. E não tem o Winston. Não tem o Winston. Ah, seu som deu... Seu som deu raid no, no Republic Old Gamer. Amigaço esse cara. Amigo pra caralho esse cara. Gosta da gente pra cacete. Ama. Uhum. É o senhor da verdade. Conhece tudo de informática antiga. Nossa. Ele é louco. Não, eu até tinha falado com o Nemo, eu pensei, não, meia-noite eu vou fazer uma live lá com o Fórmula 1, daí eu tô vendo tu chegando até agora. Ah, já liguei o que a revista queria dizer. É, vai lá pra trás e... É, já liguei o que a revista queria dizer, mano. Perco um pouco de vida, mas ganho o jogo. É. Ai, me ferrou. Não. Da faca. Porra. Paulo Fonseca mesmo. Telefone bom esse. Caiu? Não, acho que não. Tá me ouvindo? Legal. Tô te ouvindo, na boa. Ah, tá. Não, é que esse telefone aqui, ele tem 10. Porra. Ele cai do nada. Ah, é o Discord de celular que é uma merda mesmo. Não, mas esse telefone aqui é uma porra. Caralho. Esse telefone aqui é uma bosta, é um J4. É, não reclama não, mano. Eu tinha um desse antes que me roubaram. Foi um desse que me roubaram. Vai ver esse? Não. Brincadeira. Tá em Suzano o que me roubaram. Eu já sei que tá lá. Ah... Ah, fudeu! Se eu tomar esse golpe já era, a energia inteira. Ah, só pra comprovar que eu sou eu, ó. Eu sou eu. É você, você? É, eu sou eu, viu minha comprovação ali? A moto? A moto, olha a moto! Daí o Web lá pintou lá o chassi, ficou tri bonitinho. É, eu não vi esse vídeo ainda. É, ele upou hoje.
Daí que eu tava te falando que o meu celular quicou do coisa. É que eu tinha falado pro Nemo que depois eu ia fazer a live ali por meia-noite. Eu tô vendo tu jogando aí. Não, mas vou acabar já. Só acabar tá esse inimigo é o final. Peraí, vamos dar uma olhada na revista pra ver o que é. Quando ela se soltar do chão, vire-se de frente e com um lança-chamas atire na cabeça da caveira da criatura. Espera ela lançar a foice para então desviar-se. Derrotar Jana é jogo duro, mas você vai conseguir. Ó, emocionante esse jogo. Falar nada. Paulo com a cega mesmo. Eu já dei uns rage hoje. Caiu de novo esse celular. Ha! Paulão, fica aí no texto mesmo que tem a mulherzinha falando por ti aqui. Jay passou das 22, posso assumir meu lado mulher no caso a voz. Boa, Paulo, boa. Pera aí, deixa eu pegar a arma certa. Puta que pariu. Vou morrer.
Tô achando que essa porra é Mega Man, mano. Caralho. Caralho, game over, mano. Sega mesmo. Jogo pra criança, né? KKKK. Muito, muito pra criança. Ah, meu Deus! Stifler. Striffer. Botrix. Obrigado por seguir Manga Underscore Striffer. Manga Underscore Striffer. Salve, meu querido. Opa, salve, game. Valeu aí. Manga Underscore Striffer. Na paz. Tudo na paz, pra chegar no fim do jogo já.
Paulo com a cega mesmo. Noite manga. Manga underscore trifer. Que pena, mas o follow tá garantido pra mais lives futuras. Valeu, cara. Manda underscore trifer. Time J, mano, me parece ser gente boa, vou dar um apoio merecido. Paulo com a Segamer. Su joguinho top mangas trifer. Ai, caramba! Mano, que difícil. Esse inimigo tá difícil, hein? Pra passar ele. Paulo com a cega mesmo. O Bigão é top às vezes da rede, mais é top manga kkkkk. Manga underscore stripper. Pô, complicado em kkk. Ah, mano, o cara, o bagulho veio por cima de mim. Manga underscore trifer. Tem gente no chat que talvez eu não esteja vendo, kk. Tem, porque você tá numa... numa live restream. Paulo com a cega mesmo. Achei que ele me via também com nem eu vejo ele aqui, Bigão. Ah, putaria. Desce aqui, seu puto! Manda underscore trifer. Ah! Por enquanto vamos só ficar nos falando por vozes pessoa do outro lado, kkkk. Caramba! Paulo com a cega mer. Kkkk. Nossa, tá pelando, hein?
Paulo Quartega mesmo. Tu está vendo pela trovo e eu pela roxinha. Merda. Nossa, me acertou ainda. Manga under sports tripper. Exatamente, mano, kkk. Não! Não! Deu tempo de apertar o pau. Manga under sports tripper. Irado esse jogo, qual é o nome? Caça Fantasmas do Mega Drive. O próximo boss é o rei, sabe como limpa o rei. Ai, caralho, se eu tomo mais um golpe, eu morro. Thank you for following Zaysar. Zaysar Hard. Obrigado por seguir Zaysar Demoticone piscando. Visibot. Silhueta de busto new follow. S. Coração vermelho Zaysar coração vermelho. Welcome. 149 followers. Mais um. Paulo Quassegamer. Não entendi. Ai, merda. Paulo com a cega mesmo. Matar que rei manga. Ô, sacana.
Vira, seu puto! Ai, que putaria! Merda! Sai daí, seu puto! Ficar se escondendo, esse porra de inimigo, mano. Inimigo filho de uma puta. Ai, bosta. Ah, mas é muito filho da puta. Ele tá com o bagulho pra se defender, mano. Ah, muito puto, meu. Ai, caralho. Morreu. Ai, caceta. Vira, seu puto! Não vira, mano. Miserento, não vira. Ainda pegou em mim.
Ah, passa por baixo! Volta pra tela, seu puto! Ah, puta inimigo chatão, mano. Ai, meu Deus. Ah! Oh, meu Deus. Dá pra... Mano, o bagulho passa por baixo, por cima, por onde vem, por onde foi, deixou de ir. Paulo com a cega mesmo. Ainda bem que a revista disse vai ser um pouco difícil. É, dessa vez ela acertou mesmo, dificílimo. Ai, que putaria. Ah, acertou ainda em mim. Ah, pegou ainda em mim. Não. Mano, completamente aleatório, mano. Olha. É completamente aleatório. Não tem aonde saber onde ele vai, mano. De putaria mesmo. Ah, duas vezes.
Adoro, adoro, adoro esse tipo de jogo. Olha lá. Que você nunca sabe quando o bagulho vai te acertar. Ah, sai! Ainda me acertou. Morreu. Meu Deus. Meu Deus do céu, que dificuldade, meu Deus. Pula, meu filho. Tá de brincadeira, mano. 1:30 da manhã, eu não consegui fechar esse jogo ainda, mano. Ah, que puto, mano. Ladrão da porra. Porra, eu ainda tenho frango, mano. Mas eu não posso vacilar, né? Ah, vacilei, mano, porra. Ah, é a última cartada, hein? Matei! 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 Matei o último inimigo com a última cartada! Ghostbuster! E o final do jogo? Paulo Coacegamer. Paulo Coacegamer. Não creio.
Olha a quantidade de pontos que Paulo me deu. Coacegamer. Revista. Olha os caras. Ah, que bonitinho o final. Da hora. Paulo Coacegamer. Pelo menos Now e Jornal. Não, porra, aquele do Nintendinho lá me fudeu. Porra, que legal, mano. Um finzinho muito, muito bonitinho, mano. E não teve muita gente programando esse jogo não, hein? Um jogo super difícil. Só tem os três iniciantes. Paulo Coacegamer. Que bacana. É, o final foi legal. Muito show. Vamos ver de novo, vai. Aí cai um item, ele pega e fica pulando todo feliz. Aí sai no jornal da SEGA. Nota, né? Ganhou uma enorme bonificação, né? Paulo Coacegamer. Apareceu um jornalzinho, achei que era esse o final. 10 milhões ganharam de bônus. Compensou, passar a segunda vez no final. Paulo Coacegamer. 9 programadores. Só, né, mano? Até que é muito legal esse jogo, mas difícil pra caramba, mano. Ele tem um fator colisão muito forte. E tudo nesse jogo te dá dano. Só faltava o cair te dar dano. Paulo Coacegamer. Jogo pra criança, kkk. É, jogo pra criança. Pra criança nenhuma por defeito. Então é isso, gente. Chegamos aí ao fim desta live. E como é de costume sempre, né? Do meu feitio. Eu vou colocar aqui alguém. Eu vou dar os devidos roasts aí, né? De quem estiver fazendo live aí, né? Deixa eu só mudar o meu navegador aqui, né? Ver quem que deu o que aqui. Não. Também não. Ué, por que você não abriu? Agora você abriu. Temos aí o Space Jam, novo delegado, né?
Aí tá, começando a emular no Mami. Não, mas o que eu quero ver aqui é a Trovoles. Trovoles. Espumado game. Cada trovo. Jogando um Final Fight 2. Onde aparece a mensagem ali na tua tela, se pudesse subir um pouquinho, porque ele corta o primeiro chat. Ah, eu vou tentar fazer isso. Eu tenho que ampliar. Na minha tela é só referência, né? Eu creio que hoje em dia as próprias streams, né? Elas também ficam passando chat, né? Só pra referência mesmo. Olha aí meu host aí. Vai pro Espumando Game Oficial. Miguel, nossa, legal, valeu, hein? É nóis. 1978, logo. Tá louco a cega mesmo. Mas na outra tela de jogo. Ah, na tela de jogo? Obrigado por seguir o Espumando Gaming Oficial. Oh, obrigado aí, Espumando. E você? Bem-vindos, Espumando Gaming Oficial, Sumário. Eu já seguia, já? Louco, ah, já, eu tava em outras lives na sua live, eu já seguia você já. É, calhou daí, tá, eu tá terminando a minha live e você tá jogando a sua aí. É isso aí. Eu que agradeço, cara. Sempre junto aí, tamo junto no retrô. Não, tamo junto no retrô. Eu clicar pra seguir, tinha deixado de seguir pra aí. Apertei de novo, né, infelizmente. Beleza. É isso aí. Então fica aí, vai ficar o rosteado dele. Vamos lá pro próximo. Próximo da lista do retrô. Vamos ver quem está fazendo aqui. Oh, Ninja Gats está fazendo live. Deixa eu ver se tem mais alguém conhecido aqui que esteja para receber aí. É, temos um amigo Mega Man aqui do Nathan Mad, mas o Gats está com menos espectadores, o Nathan já tem bastante espectadores. Então vai ficar pro meu amigo Gats. Deixa eu ver se não tem mais ninguém aqui no que eu tô seguindo, né? Às vezes eu dou azar de não, mas eu vou dar pro Gats. Eu vou passar a raid pro Gats. Mas temos o Charivan jogando também. O Charivan sempre tem um monte de gente, 46 pessoas. É que aqui não dá para inverter a ordem, então eu tenho que olhar o pessoal lá de baixo. Ah, o Linux Povão tá na conversa. Inuendo, como sempre, jogando aquele velho bom Golden Axe. Guedinha, hoje é terça-feira. Terça? Não. É, já virou pra terça-feira, né? Já é dia de. Na segunda-feira ele joga Counter Strike, né? Da segunda pra terça. Então é isso.
Forks que tá jogando outro jogo, às vezes ele joga joguinhos online com a galera. Temos o Narc Ninja. Temos o SMzinho. Nossa, SMzinho até tarde fazendo live, hein? Ramone também fazendo live. Provavelmente o Celso tá lá no Ramone. Bom, realmente vai para o Gats. Deixa eu abrir a live do Gats aqui. Ele tá jogando um Darkwing Duck. Ó, jogão, hein? Darkwing Duck é muito bom, gente. Vai ficando cada vez pior, mano. Então, pra quem não conhece o Ninja Gats aí, segue a live aí do Ninja Gats aí. Mano, essa conquista ela vale 100 pontos. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu agradecimento ao Paulão, ao Espumando. Deixa eu ver quem mais entrou. Aquele outro pessoa que entrou agora há pouco. Deixa eu olhar aqui meu chat. O meu chat geral. Paulo Coacegamer. Falou. O manga Stiffer, obrigado pela presença, cara. Deixa eu ver quem mais entrou aqui. O Gabriel também passou por aqui. Gabriel, deixa eu ver quem mais aqui. Mais para trás. E a galera que veio na primeira live, porque tive um probleminha no início, no meio da live, caiu o sistema todinho. Meu computador apagou. Então aí a galera que veio aí no começo da primeira live também, muito obrigado aí a todos eles. Muito obrigado a todos. O Star, o Membros, obrigado que veio, né? Deixa eu ver quem mais, eu não lembro mais quem veio na primeira live, né? Então hoje tivemos uma live aí dividida em duas, né? Infelizmente aí com a queda de força aí, tivemos a live dividida em duas. Mas mesmo assim, obrigado aí Paulão pela presença. Obrigado aí a todo mundo que tá aí na Trovo. Obrigado aos meninos da Twitch. Obrigado a todos aí. E eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Falou! Fui! Oh boy!